pessoal, eu sou Rafael Forest, diretor da Brasil Pieces, e se você está assistindo esse vídeo, é porque você está na nossa loja virtual e está querendo saber um pouquinho mais sobre o nosso serviço de soldas de geomembrana, né? Como funciona o nosso serviço de solda de geomembrana? A geomembrana, né, nós temos vários tipos de geomembranas. Elas são membranas, né, são mantas que vão no solo, por isso que geomembranas. Gel de solo, membranas de manta. E como eu expliquei em outros vídeos, existem vários tipos de geomembranas, tá? Por isso é sempre importante, quando você estiver fazendo uma cotação, você perguntar para o vendedor qual é a geomembrana e a espessura dela, tá? Vamos supor, essa geomembrana aqui é um PEAD 0,5mm, certo? E a gente também tem outras geomembranas, como PVC trançado e por aí vai, certo? Esse vídeo aqui é para explicar o nosso serviço de solda. Como que funciona o nosso serviço de solda? Geralmente, para grandes projetos, grandes reservatórios, a gente faz uma parceria com o cliente e a gente passa o fornecedor, né? Vocês vão comprar direto da fábrica a geomembrana. Geralmente, vocês vão ser obrigados a comprar pelo menos 1.400 metros quadrados de geomembrana, certo? Tanto no PAD quanto no PVC, mas na época que você estiver negociando, dá uma ligada pro seu vendedor aqui da Brasil Pieces, vê com ele como que está a questão de compra mínima da fábrica, ou se você comprar um pouco menos que a compra mínima, você pode comprar direto com a gente, que somos distribuidores, tá bom? Beleza, o serviço de solda, como que ele funciona? Vocês vão ter que arcar com o deslocamento da nossa equipe, a estadia dela e o serviço de solda, tá bom? Bem, o serviço de solda, como que ele vai funcionar? Nós vamos ter as bobinas, elas vêm com 7 metros de largura, então essa largura aqui ela é de 7 metros, e o comprimento vem até 200 metros de comprimento. A gente vai fazer os cortes de acordo com os taludes, de acordo com o tanque que você quiser impermeabilizar, e a gente vai fazer o servicinho de solda, que vai o preço a combinar, porque esse vídeo vai ficar muitos anos aqui no YouTube, aí você vê com o seu vendedor. Bem, o serviço de solda, ele é basicamente feito por uma máquina térmica. Essa máquina, certo? Essa aqui é uma máquina térmica, que ela funciona por pressionamento, então ela tem uma certa pressão, uma certa velocidade de solda e uma certa temperatura, que muda de acordo com o material que você adquirir aqui junto com a Brasil Pieces ou direto com o fabricante, tá? Ah, Rafael, mas eu já comprei a geomembrana, vocês só fazem a solda ou sou obrigado a comprar a geomembrana com o fornecedor de vocês? Não, não tem problema nenhum. Se você já tiver a geomembrana, você pode nos contratar só para fazer a solda, sem problema nenhum, tá, gente? Bem, o serviço de solda, vamos supor, a gente esticou a lona no seu tanque e a gente vem com a máquina, a equipe de solda, fazendo a soldagem, a preparação do material. Então, essa velocidade de solda, ela vai depender do material que você estiver trabalhando. Vamos supor aqui o PAD 05, a gente está vendo aqui a máquina trabalhar. A nossa equipe vai estar lá a campo, direto na sua fazenda, fazendo isso, na sua empresa, na sua indústria. E se for o PVC, a gente já manda ela pronta, mas grandes projetos com PVC trançado, a gente manda vários painéis prontos e faz a solda dos painéis no local. Beleza, ó. Terminamos a solda. Aí o que que vai acontecer? Ó? O material ele já está soldado, tá vendo? Então, aqui ele já não sai mais. Ó, o certo é esperar... Pode desligar. O certo é esperar o material esfriar, tá? Que ele está bem quente. Pra vocês terem noção, a gente passou aqui com 350 graus. Mas, ó, ele não vai abrir. Aí vocês sabem que a solda foi bem feita quando acontece isso aqui. Ele não abre. Então a solda não abre. Então o material já tá fundido, ó. Ele já tá fundido. Então o que que acontece? Você pode até estragar o material, ó. Caramba, tá quente demais. Deixa eu tentar rasgar ele. Ó, vou abrir aqui, ó. Tem que esperar ele esfriar, tá, gente? Vamos ver até onde ele já... Ó, aqui ele já vai começar. Tá vendo, ó? Aqui ele ainda tava esfriando. Mas aqui onde ele já tinha esfriado, ó. Você estraga o material, mas a solda não sai. Tá vendo? Então a solda ficou, mas o material rompeu.
Isso quer dizer que a solda deu certo, tá vendo? Aqui, ó. Onde a passou a cunha, que a gente fala, ele estraga o material, mas a solda não sai. Aí vocês vão ver que quanto mais frio tá o material, melhor vai pegando a solda. Aí ele fundiu, virou um material só, aí já tá tudo ok aí na sua criação, no seu reservatório para irrigação, no seu tratamento de efluentes. Então vocês podem contar com o serviço de solda aqui da Brasil Pieces, né? Aqui tem os telefones para contato, aqui na descrição. No final do vídeo também tem. Mas qualquer coisa, dá uma ligada no DDD 11 2021 5593, no DDD 11 94704-8697, ou manda um e-mail para a gente no contato@brasilpieces.com.br. E caso você queira o painel pronto, só para colocar ele aí na sua propriedade, nós mandamos ele já pronto. Nós temos 40 mil metros quadrados aqui para trabalhar a sua solda, então fica tranquilo que a gente passa a melhor indicação para você. Valeu!